Abre a porteira, solte o bicho na arena. Tem mais um peão em cena, esse veio pra ganhar. Ele não brinca quando está em serviço, traz a traia no capricho, seu negócio é montar. Uma oração ele faz ao Pai do Céu, e dentro do seu chapéu vai a sua proteção. Abre a porteira, são somente 8 segundos, o maior prêmio do mundo é ser o grande campeão. Abre a porteira, são somente 8 segundos, o maior prêmio do mundo é ser o grande campeão. Tem touro bravo, cavalo que pula muito, braço forte que segura pro peão não ir ao chão. 8 segundos parece uma eternidade, pouco tempo na verdade pra mudar qualquer peão. Tem touro bravo, cavalo que pula muito, braço forte que segura pro peão não ir ao chão. 8 segundos parece uma eternidade, pouco tempo na verdade pra mudar qualquer peão. Se for primeiro é o campeão do rodeio, sai dali de carro cheio com aplausos da multidão. Se for primeiro é o campeão do rodeio, sai dali de carro cheio com aplausos da multidão. Abre a porteira, solte o bicho na arena. Tem mais um peão em cena, ele veio pra ganhar. Ele não brinca quando está em serviço, traz a traia no capricho, seu negócio é montar. Uma oração ele faz ao Pai do Céu, e dentro do seu chapéu vai a sua proteção. Abre a porteira, são somente 8 segundos, o maior prêmio do mundo é ser o grande campeão. Abre a porteira, são somente 8 segundos, o maior prêmio do mundo é ser o grande campeão. Tem touro bravo, cavalo que pula muito, braço forte que segura pro peão não ir ao chão. 8 segundos parece uma eternidade, pouco tempo na verdade pra mudar qualquer peão. Tem touro bravo, cavalo que pula muito, braço forte que segura pro peão não ir ao chão. 8 segundos parece uma eternidade, pouco tempo na verdade pra mudar qualquer peão. Se for primeiro é o campeão do rodeio, sai dali de carro cheio com aplausos da multidão. Se for primeiro é o campeão do rodeio, sai dali de carro cheio com aplausos da multidão.